Provérbios 8:17. Eu amo os que me amam, e os que de madrugada me buscam me acharão. Comentário Provérbios 8:17. Amamos Deus quando a todo momento perguntamos para Deus o que fazer. Entre parênteses, fazemos de Deus nosso pastor e obedecemos às palavras de Deus, e assim Deus nos amará. Amém.